Divindade egípcia considerada rei dos vivos na mitologia egípcia, o deus Horus é visto como o deus do céu, do sol nascente e mediador dos mundos. Filho dos deuses Ísis e Osíris, representa a luz, a realeza e o poder. Simbolizado por um homem com cabeça de falcão, o deus Horus era encarregado de garantir o nascimento dos dias. Essa divindade suprema aparece nas histórias por diversos nomes, que mudam de acordo com os locais de culto. Entre eles estão Arendotes Horus, o salvador do seu pai, Armaxes Horus do Horizonte, Aroeris Horus, filho de Ré, Harpócrates Horus menino, Arcies Horus, filho de Isis, Arsontus Horus, o unificador, Orematau e Horus, unificador das duas terras. Nascimento do deus Horus. De acordo com as lendas da civilização egípcia, deus Horus foi concebido quando seu pai, Osíris, estava morto. Ele foi assassinado pelo seu irmão Sete, o deus do caos, do deserto e da guerra. Ísis e Osíris eram irmãos gêmeos que se apaixonaram ainda no ventre da mãe, a deusa Geb. Juntos governavam o Egito e traziam prosperidade para o povo, pois eram os deuses da fertilidade, magia, da vegetação e da vida após a morte. O deus Sete, inconformado com apenas o domínio do deserto, esquarteja o irmão em vários pedaços e os espalhava. Desesperada com o desaparecimento do marido, Ísis descobriu a atitude impiedosa de Sete, que também era seu irmão, conseguindo recuperar todas as partes do corpo de Osíris, exceto o órgão genital. Para esconder o marido, constrói um santuário e substitui o órgão perdido por um falho de ouro. Anubis, filho bastardo de Osíris, reconstrói a figura do pai, em forma de pássaro. Ísis se relaciona com o amado. Dessa união nasce Horus, predestinado à vingança contra Sete. Já seu pai Osíris, ressuscitado por magia, torna-se o responsável pelo mundo dos mortos. Tio X, sobrinho Horus, cresceu nutrindo ódio contra seu tio Sete. Eles travaram diversas batalhas e, em uma delas, Horus acabou perdendo um dos olhos. A partir desse episódio, os egípcios passaram a associar o olho ferido às fases da lua. Após recuperar um dos olhos, Horus conseguiu vencer o tio e tornou-se o deus soberano de todo o Egito, símbolo de luz, coragem e força. Encarregado de unir o Alto e Baixo Egito, o deus Horus também era intermediário entre os dois mundos, terreno e espiritual. Além de ajudar os homens na hora do juízo final, mantinha o equilíbrio cósmico. Deus Horus. Imagem. Os egípcios consideravam que os faraós eram reencarnações de Horus, governantes encarregados de unir o céu e a terra, combater o exército das trevas e propagar a prosperidade. A depender do lugar de adoração, o deus do céu é representado por corpo de homem e cabeça de falcão. Também surge com asas de gavião, um disco solar sob a cabeça e na mão esquerda uma chave, controle da vida e da morte. Em outras regiões é simbolizado com uma coroa branca e vermelha sob a cabeça. A parte branca equivale ao Alto Egito, e a vermelha ao Baixo Egito. Na tradição egípcia, o falcão é visto como um deus celeste, por isso o retrato do deus Horus tem o rosto do animal no lugar da cabeça. Os seus voos seriam como os raios, movimentos que iluminam toda a terra. Olho de Horus. Entre os mais antigos amuletos protetores encontra-se o olho de Horus, objeto que simboliza o olho perdido pelo deus durante a batalha com seu tio Sete. Também chamado de Udiate, o olho e os detalhes ao redor, lágrima, sobrancelha, etc., formam uma fração do sistema numérico egípcio. Além disso, acreditava-se que o utensílio traria força, coragem e sorte para quem os carregasse. As lendas dos deuses egípcios dizem que o poder de Horus estava justamente nos olhos. Um dos lados representava o sol, o outro a lua. A parte solar simboliza o poder, o masculino e a integridade física. Já a lunar, a essência da cura, o feminino, e a capacidade de controlar as energias espirituais. Em rituais de passagem dos mortos, o olho do deus Horus era desenhado em diversos tamanhos. Os falecidos, mesmo os das classes mais pobres, eram enterrados ou mumificados, no caso dos faraós, com objetos cravados pelo símbolo. Templo de Horus. O Templo de Horus, localizado na cidade de Edfu, ao sul do Egito, foi construído pela dinastia de Ptolomeu III e Ptolomeu IV. Esse santuário apresenta em suas paredes, em alto relevo, registros entre a batalha de Sete, em forma de hipopótamo, e Horus, em mãos uma lança. O local, tido como sagrado, possui duas torres com mais de 30 metros de altura. Elas são repletas de desenhos e hieróglifos do rei Ptolomeu III e seus momentos de conexão e oferenda aos deuses Osíris, Ísis e, sobretudo, Horus. O templo de Edfu é o maior e mais conhecido,
Mas além dele existiam outros centros de adoração ao deus solar, a exemplo das cidades de Berdete, Hieracómpolis e Bui.